Meus irmãos, Jesus nos abençoe. Nós damos o abraço da nossa casa espírita, do Espírito da Leonemi, e dizemos da alegria que estarmos juntos, com toda a chuva, com todo o trânsito, né? Mas separamos um pouquinho de tempo para cuidarmos de nós. A nossa lição de hoje, no Evangelho do Espiritismo, um dos seus capítulos mais controvertido, não tanto para entender, que intelectualizar é fácil, é hábito, né? A nossa questão é vivenciar, que é o Estranha Moral, o capítulo 23. São palavras em que se procura encontrar a fala de Jesus, o contrassenso de Jesus, a contradição na fala de Jesus. Então, nós vemos assim alguns detalhes, né, da escrita naquele momento. Com certeza, os primeiros textos do Evangelho foram escritos em aramaico, alguma coisa em hebreu, né, e a característica desse idioma é: não existe vogal. Então é a gente começar a parar e pensar o que é palavra sem vogal, né? É a primeira coisa. E o escriba fazia parte de uma classe, de uma casta, né? A palavra está na roda, né? De uma casta privilegiada, era um exercício de poder, e que eles copiavam muitas vezes o rei, né? A autoridade não sabia, não era alfabetizada, mas o escriba era. E essa cópia, muitas vezes, era feita por pessoas que não tinham nada a ver filosoficamente com a ideia. Então, dá para perceber a dificuldade nessa perpetuação do Evangelho, né? E a doutrina, sabedora disso, vem trazer, justamente, o espírito da letra, para a gente não ficar, né, naquela situação de procurar a letra no espírito, né, que é aquela confusão toda. Então a gente vai ver algumas expressões de Jesus que são interessantíssimas, atualíssimas e tem a ver com a página. Muito interessante, eu gosto muito de perceber como é que a espiritualidade trabalha. Ele fala assim, a notar de Mateus: aquele que houver deixado por meu nome sua casa, seus irmãos e suas irmãs, ou seu pai ou sua mãe, ou sua mulher ou seus filhos, ou suas terras, receberá o centro de tudo e terá por herança a vida eterna. Lucas também anotou. Então disse Pedro: quanto a nós, desde que tudo deixamos e te seguimos. Jesus lhe respondeu: em verdade vos digo que ninguém deixará pelo reino de Deus a sua casa, ou seu pai, sua mãe, ou seus irmãos, ou sua mulher, ou seus filhos, que não receba ainda neste mundo muito mais, e no século que vier, a vida eterna. E Lucas anota novamente. Um outro lhe disse, um outro discípulo lhe disse: Senhor, eu te seguirei, mas permite-te antes, disponha do que eu tenho em minha casa. Jesus lhe respondeu: quem quer que, tendo posto a mão na charrua, olhe para trás, não é digno do reino de Deus. Nós temos essa tradução aqui, né, que é a tradução do Celso, que pegou bem o texto grego. Mas nós temos alguma tradução, alguma tradução da FEB, que pega a vulgata latina e que fala odiar, né? Jesus falou odiar seu pai, sua mãe e seus irmãos. E aí fica todo mundo de cabeça de pé, né? Tem uns até que gostam um pouquinho disso, né? Porque a questão da vida familiar é um tanto ou quanto complicada para a maioria, esse estabelecimento, né? A ponto de do trovador dizer, né? Um fato vi nesta vida que amansa a alma da gente. Inimigo reencarnado com o nome de parente. É uma coisa. Então, muitas vezes, está ali e a gente começa a usar assim, mas não é possível me dar bem com aquela família, né? Parece que eu sou um ET ali dentro. É muito estranho. É muito estranho. E também, aí começamos nós. É da outra vida, é problema, é inimigo. Como é que pode ser isso que eu sinto estar certo? E aí eu lembro do amado Gilson Lima, quando ele diz, né, que a nossa questão é só o assento.
Aí é assim mesmo, é assim eu conheço. Porque Jesus falou que a família era para que nós nos amássemos. Nós tiramos o assento e ficou falando, né? Assim, família para que nós nos amássemos. E aí a gente fica se amassando, né? Desse conflito todo que não faz ninguém feliz. Então vamos entender o que Jesus falou em termos de odiar, em termos de gostar menos, né? Em termos de abandonar. Primeiro ele fala, em meu nome, ou em nome do reino. E aí vamos dizer em quem fica esta doutrina de Jesus, porque observa só, Jesus não é um ídolo. Uma das grandes confusões nossas é essa tendência à idolatria, que é nossa. E nessa construção do ídolo, que é o estudo nosso hoje, né, que é o estudo histórico, o estudo semântico, o estudo literário, bem profundo, quem é o ídolo? O ídolo é aquela criatura que guarda todas aquelas qualidades e eu me escondo na minha fragilidade na questão do ídolo. É essa criatura, sabe? E Jesus não é um ídolo, né? Jesus trouxe uma doutrina. Então, a nossa aproximação de Jesus é através da doutrina. E a doutrina dele tem dois eixos, que é o eixo do amor e é o eixo da vida futura. No eixo do amor, ele fala, amar a Deus por todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. E nós podemos fazer esse caminho inverso, como Joana de Ângeles nos sugere. Ela fala, amar a si mesmo. E a gente que é espírita, sofrendo de uma autoestima muito baixa, fala assim, mas amor a mim? Isso é um orgulho, não é não? Se eu não me amar, minha relação com o outro é falseada. Ela estará relacionada com uma cobrança. E eu falo assim, ah, me sacrifiquei tanto, toda a pessoa que eu estou recebendo, só. Essa situação. Faço tanto, só recebo ao contrário. É isso, né? E isso acontece porque está acontecendo com a gente, é porque está faltando esse auto-amor. O que é esse auto-amor? Eu me colocar dentro da lei e perceber que a lei de Deus, da lei dos Espíritos, questão 614, é a única e verdadeira para a minha felicidade. Se a lei de Deus é para a minha felicidade, e continua lá, ensina o homem o que deve ou não fazer, e o homem só é infeliz quando se afasta dela. Então, se a lei de Deus é para a minha felicidade, é da vontade de Deus que eu seja feliz. E se eu não estou sendo, é porque eu não estou procurando. Ou estou procurando no lugar errado, no foco errado. Na questão de relacionamento, é interessantíssima essa situação, né? Porque a gente sofre muito, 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 porque a gente não recebe amor daquele que a gente dá. Isso é o primeiro ponto. E aí deu até aquela música da Dona Roberto Carlos, né? E pra não chorar, eu só vou gostar de quem gosta de mim, né? Quer dizer, pra acabar a complicação. Porque a gente tem essa questão do bate-volta. Só que a lei não diz, ele fala assim, voltará a ser duplicado, mas não diz através de quem. E eu sempre conto, já que tem relação com a casa, né? Eu sempre conto em outro lugar, vou contar na casa também. Certa feita, era perto do dia do amigo. E eu havia feito mais um brindezinho, né? Mas o interessante era o que estava escrito ali. E sobraram alguns brindes e eu dei para alguns colegas de trabalho. Uma das colegas, que é que sempre trabalha junto, pegou o trabalho espírito e falou assim, para que isso? E jogou no lixo. Ai, essa coisa, né? Aí ele põe até a moto no peito, pro peito não, pro coração não sai do lado de fora, não está pra carne, né? Ah, que coisa! Com tanta boa vontade, tanto carinho, ela não guarda aqui. Oh. E aí, nesse momento, vamos observar só. A gente prioriza o gesto de um, e a gente acaba desvalorizando a questão dos outros, né? Receberam, entenderam, tudo isso. E aí, naquele dia, eu saí do trabalho, vou para casa, não na Tijuca. E eu tinha que vir para o Rio. E eu não sei em que ano foi isso, mas estava numa confusão na tacola de uma obra de desvio, uma situação, né?
E eu sei que, em função disso, eu quero um garrafamento e acabei saltando ali no lado. E não apareceu um táxi, e não aparecia nada, se chegou, tem que chegar lá no meu livro, o que eu faço? Aí eu vejo parar uma Kombi escrita Colônia, uma van. E tinha umas pessoas, né? Mas eu saí correndo para pegar. No que eu saí correndo para pegar, eu não reparei que era uma fila, que estava no número certo. Aí eu olho assim, um senhor, que seria o último a entrar para compor, falou assim: pode entrar, minha senhora. Porque a forma como a senhora veio correndo é sinal da senhora que faz uma coisa muito mais importante do que eu, e me cedeu o lugar. Olha só. Uma extrema gentileza de alguém que não me era conhecido e queria ficar ali esperando não sei quanto tempo. Mas naquele momento, olha só como é que a coisa volta a ser duplicada. Só que a gente não está atento. Eu gosto muito daquela canção Bailarina de Jorge Versilo. Pode falar a canção, pode. E naquele verso que ele diz: e a vida tão generosa comigo, eu acho esse verso uma maravilha, porque a vida é extremamente generosa, mas o nosso olhar é mesquinho na maneira que ele. E por eu ter um olhar muito pequeno, eu não observo a generosidade, né? O quanto, olha só o verso, eu tenho muito mais do que eu mereço e mais um pouquinho. Mas eu não olho isso, né? Na verdade, eu começo a ter aquele sofrimento que a irmã de Angelis fala, lá na obra Plenitude. É o sofrimento para incompletude. Ela diz: ao invés de eu valorizar o que eu tenho, eu sofro pelo que eu não tenho. E aí, numa situação minha bem séria com Joana de Angelis, e vai até para a rádio, né? Mas eu vou falar. Existe um livro que eu receito entre aspas para quem está deprimido, para quem quer ficar e para quem lida com o depressivo, né? Porque quem lida com o depressivo acaba tendo que se trabalhar, porque é difícil esse tipo de comportamento, esse tipo de vibração, que é um momento de saúde. Momento de saúde é o de Joana de Angelis, maravilhoso. É o livrinho daquela série, né? Do momento. E aí, é assim: de um lado tem um retângulo meio verdinho, e do outro tem o desenvolvimento da lição. Aquele retângulo verdinho, ele contém a síntese da lição, que pode ser memorizado ou a gente guardar o conteúdo. E a técnica é a seguinte: umas duas ou três ou quatro vezes no dia, eu lembro daquele conteúdo. Quando eu lembro, eu automaticamente, eu trabalho o meu sistema de alegria, né? Os meus hormônios, eu acabo segregando as endorfinas, né? A serotonina, esses hormônios todos. E me sinto muito bem, é um banho de bem-estar. É um livro terapêutico. E aí, naquele dia, estou eu de manhã, né? No meu tratamento. E pego a lição número 7. E essa lição é intitulada Posses. E eu não gostei porque eu comecei a ler. Ela falava assim: aquilo que não tens, não necessitas. Eu falei: esta não. Peguei uma folha de caderno para a caderno universitário, vocês sabem, né? Tem caderno. E comecei a escrever tudo que eu não tinha. Tudo. Teve bastante. Quando eu cheguei na última linha, eu ouvi assim: mas mesmo assim, você está vivendo com qualidade. Eu falei: que é, né? Então, na verdade, eu não preciso daquilo que eu não tenho. É muito interessante. E aí eu começo a olhar, a ter uma visão de valorização por aquilo que eu tenho, que é muito e é bom. Eu começo a substituir aquele vício da reclamação pelo sentimento da gratidão, que é uma beleza. Esse sentimento é maravilhoso, é maravilhoso, é qualificatório. E aí, é nesse ponto que Jesus trabalha para nós esse auto-amor. Se eu trabalho esse auto-amor em mim, eu automaticamente
eu acabo tendo uma relação com o outro verdadeira. No livro Lições da Vida, do irmão José, através do Batelli, há uma lição, uma frase que eu decorei e eu repetindo muito, de mais duas semanas para cá. Senhor, me abençoe, para que eu possa abençoar a todos aqueles que cruzarem o meu caminho. Olha que coisa boa, gente. Porque eu não posso abençoar o outro se eu não me sentir abençoada. Eu não posso amar o outro se eu não me sentir amada. É muito interessante. Se o amor não passar por mim, o que eu vou passar por outra é conveniência. É manipulação, não é amor? É desejo. É uso, não é amor? O amor tem que passar por mim primeiro para eu ser capaz de compartilhar o amor com a outra criatura que cruza o meu caminho, que passa o meu caminho. E aí quem ama o próximo? Ama a Deus. Olha como é que é bonito esse processo, é nosso. Então Jesus falou que qualquer um que abandonar, ele começa, pai, mãe, filho, casa, anjo, em seu nome o quê? Em nome desse amor, vai receber sendo completado. E aí começou a confusão, né? Ué, mas como é que eu posso me amar se eu não escolho melhor? Como é que eu posso amar o meu próximo se eu fujo dele e não tenho contato? E aí, Emmanuel, ele é belíssimo, nessa página do Caminho Verdade e Vida, que o título é Renunciar. A como Emmanuel que eu entendi bem. Ele diz que renunciar não é abandonar os parentes, não. Renunciar, eu vou falar o que Emmanuel falou, porque senão, né? Olha só. Se os pais são incompreensíveis, desculpa, eu vou voltar um pouquinho, mas assim, observemos, portanto, o que representa renunciar por amor ao Cristo. É perder as esperanças da terra, conquistando-as no céu. Olha a palavra superta. Se os pais são incompreensíveis, se a companheira é ingrata, se os irmãos parecem cruéis, é preciso renunciar à alegria de ter os melhores ou perfeitos, unindo-nos ainda mais a eles todos, a fim de trabalhar no aperfeiçoamento com Jesus. Percebemos, papai? Porque muitas vezes a gente idealiza aquela família perfeita. E a família perfeita é aquela que está na nossa forma. Na nossa forma. Quando na verdade não há forma, a gente tem formas. A forma que Deus fez cada um de nós jogou fora. Não existe isso. E aí, querendo controlar o incontrolável. Não existe isso, eu não tenho controle sobre o outro. Sobre a escolha, sobre a vida, sobre o movimento do outro, não tenho controle. Então, tem que abrir mão mesmo dessa questão de ter os melhores e ter os perfeitos e se abandonar. É abandonar a ideia, é ter essa prioridade. E aí eu me lembro de uma coisa que eu já contei aqui, mas vale a pena contar de novo, não é bom, né? Tem que ter alguém primeira vez, que alguém não tem ouvido. Certa feita, eu ia com um papelzinho, porque toda a casa escrita tem a caixinha, né? No outro dia eu fui numa casa escrita, eu falei, ah, não tem caixinha não, tem um pote. Tem, para botar o nome das pessoas. E quando essa namora é muito complicada, a gente já vem até com um papelzinho na mão, porque não pode esquecer, né? Porque de repente chega na casa escrita um beijinho, o outro esqueceu de botar um papelzinho, não pode. Tem que botar. O negócio é esse, né? Passou a semana mal, mas na caixinha. Tem que botar na caixinha. E naquele dia, estourou com o meu papelzinho na mão, né? Já saltei da condução com o papelzinho na mão, e foi o primeiro pé do Leonerir, a caixinha esquerda. E quando eu coloco o pé no Leonerir, eu escuto assim. Ah, deusa, você veio trazer o nome de fulano para botar na caixinha, né? Aí, eu botei a mão no peito e falei assim, ah, que coisa boa. Olha, já estou chegando e já estou sendo atendido. E aí, fiquei quietinha, né? No cantinho lá atrás da caixinha, porque eu percebi que eu queria mais alguma coisa. E continuou o Espírito a falar. Pois é. Você quer botar o nome da pessoa na caixinha? Mas antes, eu vou ensinar uma técnica para você. Gente, naquele momento eu me senti, né? A gente já vê a história, né? Imagina, né? Estou chegando na rua, na casa escrita, e o Espírito até me falou, e me ensinando uma técnica, que maravilha! E o Espírito colocou, é a técnica dos
Aí eu fiquei assim, né? Aí o Espírito continua. Você faça assim, Deus, até de espelho. Não precisa ser espelho firme, porque em doutrina espírita não há ritual, não há nada disso, espelho qualquer. Aí você abre o Evangelho, principalmente naqueles textos que falam sobre o inimigo, perto do inimigo, e lê o texto e medita. Após a meditação do Evangelho, você faça uma prece bem ardente, com muita unção a Jesus, pedindo a Ele que mostre a você qual é a causa da relação, da convivência estar tão difícil. E quando você abrir o olho, vai aparecer. Você vai ter um choque muito grande com a pessoa que você vai ver ali. Mas é ela mesmo. E aí, como você conhece tão bem, você pega aquele nome, escreve, coloca na caixinha. Mas não coloca só na caixinha, não. Traz aquele nome mais ao centro. Coloca aquela pessoa para trabalhar mais, estudar mais. Eu garanto a você que em 30 dias o problema estará resolvido. Desapontado eu fiz. Meu nome foi para a caixinha. Comecei a estudar mais um pouco, a multiplicar um pouquinho as horas de trabalho, e não é que resolveu. É essa a renúncia. Nós não temos como tarefa mudar ninguém, nem a vida de ninguém. A nossa tarefa é aproveitar aquele alguém na nossa vida para nos tornarmos a criatura mais competente no trato com a nossa emoção. É essa a posição. É essa a posição. Então, é essa renúncia que o Evangelho vem falando, ele está abandonando. Porque muitas vezes eu digo assim, na minha casa ninguém é espírita. Que pena. Vou botar a Rio de Janeiro o dia todo. Aí eu estava com mais raiva ainda. Imagina. Porque a gente gosta. Quando a pessoa vem com a revistinha, tem que comprar a revistinha. Quando a pessoa fala no meio do caminho que quer não sei o quê, a gente não gosta, né? Então a regra é essa. Fazer ao outro o que gostaria que fizesse com você. Então, vou mandar e-mail o tempo todo, né? Chico Xavier, vou mandar, porque ele tanto poder não vai ler, vai deletar. E aí, a hora que eu quiser mandar uma coisa boa, necessária, não vai, a pessoa não vai, nunca, para ficar a mala, né? É só isso que manda para mim, né? Que coisa horrorosa, né? Agora, se eu mantenho um comportamento cristão, aí ele está. Na hora em que a coisa está muito ruim, a gente vai se surpreender em ver aquele companheiro assim e falar assim, tá, eu estou querendo conversar com você. E a gente não vai nem saber por quê que a criatura quer conversar com a gente, mas sabe por quê? Porque ela vem observando o comportamento. E ao longo do tempo, sem que perceber, ela viu a nossa estrutura no momento de uma grande dor. Ela viu o nosso silêncio no momento de uma ofensa. Ela viu a qualidade do serviço que foi prestado, mesmo que ninguém disse. As pessoas não observam. Como observa a gente? Mas é o comportamento. Não precisou fazer pregação, não precisou mandar e-mail, não precisou colocar o Rio de Janeiro 4 horas por dia para eu escutar, né? Tudo isso. Não é isso. Não é assim que faz. Aí a pessoa vai até saber como é que a gente faz isso, hein? E aí a gente vai dando os canais para a criatura, né? Ontem tivemos uma grande alegria na casa espírita, no Londrina, em função do feriadão, ter um companheiro de Santarém. Olha só, Santarém, gente. Que acompanha as palestras do centro pela internet. E faz os estudos sistematizados pela internet. E aí ele aproveitou o feriado que ele precisava ver a emoção do homem, né? O motorista estava perto. E a nossa emoção também. E aí o pastor isso veio uma do Rio Grande do Sul também, de Porto Alegre. Ah, estou ouvindo que eu sou internauta, mas eu queria conhecer isso. Olha só, gente. E aí que vai saber na história dos dois. Os dois eram avessos da doutrina espírita. Mas de tanto ver comportamento espírita,
acabaram querendo saber o que é aquilo. Mas para não dar o braço a torcer ao outro, não chegaram ao outro não, foram lá no Google, né, para procurar esse negócio de espiritismo. E acabaram assim, enfanhadíssimos, através da instrução e querendo trabalhar, né, colaborar, fazer alguma coisa para que a obra continue. Olha que coisa boa, gente. Olha que coisa boa. E aí, o Evangelho veio eles falando, né, sobre essa questão de não discutir as palavras e que a gente pode interpretar essa questão assim. E tá aqui, fala: os interesses da vida futura prevalecem sobre todos os interesses e todas as considerações humanas. Aí está. Então Jesus não falou para deixar para lá não, mas Jesus falou em prioridade. Na nossa vida, na nossa vida, a grande chave é estabelecermos prioridades. A confusão muitas vezes é quem precisa fazer isso. E fica uma confusão danada. Mas já vai para o centro de novo, é? Então não vou não. Não vou não, porque aí eu não quero criar problemas em casa. Aí eu pergunto, se a gente deixar de virar o centro para deixar de ter problema, duvido. Porque a questão da implicância com o centro não é a questão do centro, não. A questão ali é que alguém que quer manipular e controlar o outro. Então, assim como reclamar do centro, vai reclamar de a feira, de a padaria, de lá, de estar gastando muito telefone, ou estar gastando muito sapato, vai implicar com qualquer coisa. E para ter estrutura para conviver com alguém altamente manipulador, para dar resistência, a gente tem que criar carta espírita para aprender. Porque muitas vezes a gente não dá conta sozinha, não. A gente vai precisar do atendimento fraterno, a gente vai precisar do apoio espiritual para não se confundir com o outro, para perceber claramente: eu sou eu, o outro é o outro. Eu não mudo o outro, né? Mas eu posso conviver para que o outro não me afete tanto, para que essa escolha que o outro está fazendo não me afete tanto. A Joana de Ângeles fala dos infelizes e infelicitadores, ela fala isso. A criatura se sente altamente infeliz, ela se sente incomodada com a alegria do outro. Então o que ela faz? Ela começa a querer podar todos os momentos de alegria e prazer que o outro possa ter na vida, porque ela se sente feliz em si mesma. E aí, se o outro deixar se contaminar por essa questão, daqui a pouco são dois infelizes no buraco. Duas criaturas perdendo gosto pela vida. O que é o desgosto, né? Desgosto é, não gosto, é perda do gosto. E quando a criatura perde o gosto pela vida, ela automaticamente ela é um suicídio em potencial. Então, essa questão é de prioridade. Eu lembro, com o filho encarnado, sexta-feira, era um dia que ele não ia à casa da reunião mediúnica, reunião de atendimento espiritual, a chamada de obsessão. E eu lembro que um dia ele falou assim: mas vai também sexta-feira, mãe? Eu falei assim: for, meu filho, para me tornar uma mãe mais competente, uma mulher mais amada, uma profissional, com muito mais estrutura. E a gente, às vezes, não quer desagradar os outros. E a gente acha que isso é bondade, não é não. Na nossa casa, existe um trabalho, você já foi feito aqui também, sobre as dependências. E uma das dependências, uma das compulsões, que quando faz dependência, a gente pensa sobre a dependência química, mas não é. As companheiras listaram quase 60 tipos de compulsões. E uma das compulsões é aquela compulsão sobre a opinião alheia, em que eu acho que todo mundo tem que se agradar de mim, né? Eu tenho que ser agradado a todo mundo. E aí a gente lembra de Jesus quando ele falou: ai de vós, quando todos os homens de vós disserem bem, pois assim fizeram vossos pais e vossos profetas. É isso, gente. Nunca vai se agradar a todo mundo. Nunca.
No âmbito familiar, então, se faz o fato, tá vendo como é então? Tudo começa a fazer logo, né? Não dá certo para quem? Não faz, né? Tá vendo? É obvio. Faz o pessoal da rua, mas dentro de casa não faz, né? Você fala, e pronto, fala que não vai falar, vai ficar quieto, tá vendo? Ficar só observando o todo para fazer essa coisa do outro. Sempre vai ter alguém falando, gente. Sempre vai ter alguém. E aí eles são opiniões falam, né? Existem pessoas que parecem respeitadas a quem poderemos recorrer em momentos de crise, mas que ninguém expresse a opinião da própria consciência, pois é nesse santuário que Deus falará. Essa lição está no livro Caminho, Verdade e Vida, e o título é Opiniões. E por que não dispensar a opinião da própria consciência? Porque a lei de Deus está escrita na consciência. Não adianta. Tem até aquelas fábulas, tem historinha, né? O ouro, o velho, o menino e o burro, né? Aí está para lá, né? O velho é em cima do burro e o menino é andando, carregando o burro, né? E aí daqui a pouco alguém fala assim, mas que absurdo, esse velho aí em cima do animal e o garoto novinho, coitado, se acabando. Aí o velho salta e o garoto vai. Aí daqui a pouco alguém fala, mas que absurdo, o garoto novo é em cima do burro e o velho, coitado, andando assim, né? Aí eu sei que começa, aí daqui a pouco vão os dois. E o pessoal, mas que absurdo, duas criaturas também carregando esse próprio animal, coitado, né? E eu sei que daqui a pouco eles fazem, carrega o burro nas costas, pessoal. Mas que burrice, tem um animal que vai lá e tratar, e assim é a nossa vida em termos de relacionamento, gente. Nós não agradaremos a todos porque cada um tem um ponto de vista. E o ponto de vista é a vista de um ponto. Há aquela experiência, eu acho muito interessante, sobre o ponto de vista, que tem um elefante que é apresentado a quatro cegos. E aí é perguntado para um, o que é o elefante? Ah, o elefante é uma grande tromba. O outro assim, mentira, não, é um rabinho fininho. O outro, não, é um dente de alguma coisa muito dura, que parece até um afim. O outro, que coisa é isso? É uma grande massa de carne, quer dizer, cada um. Dependendo do ponto que estava descrevendo o elefante. Assim, em função de nossas ações, cada um, dependendo do nível evolutivo, da boa vontade, do comprometimento emocional e espiritual, vai falar do jeito. E aí eu lembro daquela coisa que ele fala muito interessante de Marco Marinho. O judeu, para receber alguém, tem toda uma recepção, todo um cerimonial que faz parte da lei. É a toalha de linho cru, são as frutas secas, os grãos, né, crus e cozidos, é a pata de carneiro, são os azeites, a água, tudo aquilo ali, o pão, alho. E aí, naquele dia, Jesus vai à casa de Lázaro. Enquanto Jesus ia, ele até um monte de gente atrás dele. E estava lá, na casa de Lázaro. E o que acontece a postura da Marta? É a mesma postura de alguns de nós no dia de domingo? Em que a gente está correndo para fazer almoço, ajeitar tudo, e tem alguém lendo jornal no computador, né? A gente passa para lá e para cá. Coisa, né? Que absurdo, né? E aí, Maria está sentada assistindo Jesus. E Marta passa para um lado, passa para o outro, e vai para lá e vai para cá. E chega um ponto que ela não aguenta e ela fala assim, Senhor, manda Maria vir me ajudar. E aí Jesus olha para Marta e fala assim, Marta, Marta, você anda preocupada com muitas coisas, mas apenas uma é necessária. Maria escolheu a melhor parte que jamais será tirada. Aí é outra coisa, se alguém fala assim, ah, mas então Jesus, ele não pregou a fraternidade? É claro que ele pregou. É claro que ele pregou. Mas naquele momento, a Maria escolheu o melhor, porque aquela pregação de Jesus não se repetiria. Ela necessitava armazenar aquelas palavras e a comida, o banquete, ela teria uma vida toda fazendo. E aí a gente começa a ver outras situações, que a gente fica muito longe, né? Eu estou lembrando do irmão Walter Faria, do Núcleo Espírita Pedro Paulo. E aí naquele dia, a sua filha Angélica estava com febre dentro de casa, rodando, desculpa. Estava com febre dentro de casa.
E um companheiro ligou dizendo, né, que a filha dele estava num estado deplorável. O que ele fez? Medicou, deixou a filha em casa, ela era anestesista, né? E foi para o Lugo para atender a outra criança. A outra criança era muito séria. E ele teve que passar a noite na medicação do espaço de cura. Para quem olha de fora, você vai ficar absurdo, né? Deixar a filha febril para atender ao filho do outro. Mas ele escolheu a boa parte. Jamais será tirado. Quando ele chegou, a filha estava bem em casa. Doutor Guilherme Menezes, também ele ficou isso. Deixou o filho na situação difícil para atender aos filhos de outras mães. Então, optar por Jesus dá sempre certo. A melhor opção que nós podemos fazer é com Jesus, que eu não tenho. Alguns de nós, trabalhadores da casa espírita, a gente ouve isso. Vai de novo para lá, é? Leva lá uma cama. Vai segunda, terça vez, vai quarta, terça também vai. Que coisa é essa? E aí a pessoa assim, não, eu vou diminuir um pouco que o pessoal lá em casa está falando. Eu estou lembrando do companheiro da casa, quando as filhas falaram, assim, puxa papai, o seu carro sempre está aberto, hein? E ele falou assim, mas é interessante, né, que quando eu estou aqui em casa, todo mundo vai no computador, né? Ou vai ver televisão, vai ver vídeo, né? Isso não é convivência, isso é convivência, eu não sou objeto. Agora, o que vocês querem é saber que eu estou dentro de casa. É esse sentimento que é manipulador. Porque de convivência, a gente liga tudo e vai sentar perto da criatura e vai conversar olho no olho. Isso é prazer de estar junto, é prazer de conviver. E aquele momento de conversa, aquele momento de troca, representarão em qualidade muita coisa. Agora, aquele negócio, está um aqui, outro lá, e chama, tá, você não cachorro, isso não é convivência, isso é uma confusãozinha. E aí o Evangelho diz que ninguém mesmo, reclama, quando alguém lá, os interesses das pessoas da família para servir a pátria. Aqui no Brasil, o serviço militar é obrigatório. Mas na América não, na América é voluntário. E a gente sabe a América as confusões que entram. Né? Mas mesmo assim, as famílias se sentem orgulhosíssimas dos filhos se alistarem no exército americano. Uma beleza. E ele abandona tudo. E sabe que muitas vezes pode ser até desencarnar, porque essas guerras, essas maluquices que ocorrem, né? É o novinho que vai, com certeza. Ninguém reclama quando os filhos largam a família para constituir família. E até quando vai para um outro país para ganhar muito dinheiro. E fulano largou tudo, né? Foi lá para a China. Ih, mas está ganhando dinheiro, está bem, até que eu não estou muito bom. Por que a gente critica o outro? Quando o outro vai servir o Jesus, vai trabalhar no meio. A gente é esquisito, né? Faz parte desse complexo de esquisitice. E aí o Evangelho diz que naquela época, né, os laços de família não eram tão fortes assim. Mas Jesus dá cria uma imagem chocante. Mas ele fala uma coisa muito interessante. A própria separação é necessária ao progresso. Nós víamos, se não me engano, no dia 21 ou 22, apareceu no noticiário a África do Sul. E na África do Sul, né, depois da questão do apartheid, já começa a haver miscigenação. E apareceu um casal. E o meu marido, que é muito ligado ao Belo, né, ele fala assim, olha só como vão ser lindos filhos dele. Né? A moça era uma moça loura, bem branca mesmo, né? E o noivo era alguém negro, bem negro mesmo. Então já começa, né? E essa mistura não é só de etnia, é de cultura, é de hábitos. Por que aqui no Brasil a gente começa a crescer muito? O que nós aprendemos em termos de agricultura com a imigração japonesa é uma coisa fantástica, né? A
arquitetura com a Europa vindo para cá. Então, a gente, essa mistura, essa separação, quando a criatura sai lá do paizinho dele e vai para um outro local, abandona tudo, é importante para o progresso dele, porque ele também vai aprender, e para o progresso daquele que já pode. Então, a separação é necessária para o progresso. Agora, aqueles que se amam, jamais se separarão. E encerrando, você me pergunta, tá? Pode ir? E aí a gente tem um estágio de sua vontade. Tem dois no seu inferno. Um é José Cupré. José Cupré é um senhor que é evocado pela sua neta, e ele foi alguém correto, certo, cumpria tudo. E ela, então, pede a Kardec do Evolve, da Sociedade Espírita Parisiense, né? É, sabendo que ele estaria muito bem. E ele vem e ele diz que a condição dele é mediana, que ele, o título, o subtítulo é Um Homem Honesto Segundo os Homens ou Honesto Segundo Deus. E ele diz, o que é ser honesto segundo Deus? Diz ele que cumprir, respeitar as leis, não maltratar ninguém, isso aí é dever. Mas ele lamenta o tempo perdido. Interessante, né? Na obra do Evangelho de Chico Xavier, do Pachete, há uma expressão anotada que Chico Xavier fala que dentre os espíritos sofredores, o que ele viu em maior sofrimento foi médium lamentando o tempo perdido. Sério, né? Então, você é preso desses espíritos. Que ele lá dentro, ele fala assim, faltou atividade, eu poderia ter sido mais ativo. Olha que coisa assim. E uma outra é Ana Belevilha. Ana Belevilha era alguém espírita, olha só, espírita. Sabia que era espiritual tudo isso, mas tinha um apego demasiado à família, com sanguínea. E ela diz que prolongou o sofrimento físico por um tempo desnecessário, sabe por quê? Porque ela estava pensando, o que que vai ser deles se eu desencarnar? E ela fala, tá com necessidade disso. É interessante isso. É bem necessário. E ela nem pensava no sofrimento que eles estavam passando, vendo o que ela estava, a situação precária, desnecessária. Então, são exemplos muito bons, mas o exemplo que eu acho maior dentro de tudo isso é o exemplo de Joana de Cusa, que estava relatada em Boa Nova. Joana de Cusa, ela era mulher de um intendente de Herodes Antipas, né? E esse homem era assim, ele acreditava em alguns deuses romanos e também um deus único, ele vivia lá militar, para viver ele era político, né? Não precisa falar mais nada, desculpa a política, né? Ele vivia lá e tá, né? Pra ter que agradar a todo mundo. Ele era uma certa política. E tinha uma incompreensão muito grande e ela aceitando e amando Jesus. E chega um momento, e era rude também. E chega um momento, ele era rude. Chega então um momento em que ela vai até Jesus, na certeza de que Jesus aceitaria que ela se tornasse uma participante dos seus seguidores. Mas qual é a surpresa quando Jesus fala, não, vai, minha filha, ser fiel. Sirva seu marido com a melhor boa vontade. Mostre a ele a figura de Deus através do seu desejo de renúncia, de dedicação, de tolerância, de amizade. Vai e ser fiel. E aí ela ficou assim, né? Mas foi. Dali a mais ou menos 2 anos, ela teve um bebezinho. E aí o filho é mais trabalho, né? Pra ela dar conta de tudo. Só que a partir de um determinado tempo, por uma perseguição política, ele acaba perdendo o cargo e dali a algum tempo vem a desencarnar. E a situação então, de Joana de Cusa é bem difícil. E ela vem a se empregar, embora as companheiras acham que deveria ser assim, mas ela vem a se empregar em casas nobres para cuidar de filhos de outras mães. E assim ela se torna uma serva.
lá pelo ano 68, eis que Joana está lá atada a um poste e o seu filho ao lado. Vai ser sacrificada como cristã. E o funcionário passa e diz: abjura, renega a fé. Se vocês renegarem a fé, eles serão soltos. E ela então, ela se mantém firme na sua fé. Mas num determinado momento, e essa expressão assim me mexe muito, porque eu imagino o que é a mãe ouvir de um filho assim: mãe, abjura, renega a fé, abjura por mim que sou teu filho. Já pensou, gente? E ela então começa a chorar abundantemente, né? Mas ela não renega a fé. E quando então o fogo começa já a acreditar de forma muito intensa, o funcionário passa e fala assim: esse seu mestre, esse seu Jesus, ensinou você apenas a morrer? E ela então diz: ele me ensinou não apenas a morrer, mas também a te amar. E quando ela fala isso, ela sente uma mão muito suave no seu ombro. É Jesus que chega e diz: vem, filha. E ela então é recebida por Jesus. Então valeu a pena ela abandonar, não valeu? Valeu a pena ela renunciar ao sorriso do filho para oferecer aquilo que era necessário. Porque essa é uma crise que nós vivemos na atualidade. Os pais têm muito medo de contrariar os filhos. Eles querem todo o apoio. Eu acho que eu já contei, mas eu acho interessante isso, para a gente ver o valor da evangelização, o valor da educação. Dos valores que se passa. É, na Tijuca tem algumas creches, tem creche de língua, poliglota, né? Que eu acho uma inutilidade, mas existe, né? Para o bebê ficar mergulhado no idioma. Então, naquele dia eu vim da atividade física, e daqui a pouco vem a vovó com um garotinho assim, que tinha 3 anos, era bem nutrido, não era primudinho não. 3 anos de aceitaria, 3 no máximo, passando para 4. E eu escuto assim: vó, não estressa. Já chega aqui em inglês. Como para a mãe? E a avó calou a boca, e eu dei uma olhadinha para trás. Observa só. Aquele espírito encarnado naquele corpo de 3 anos, ele fez uma transposição que não seria comum para aquela faixa etária. Ele transpôs não só o estresse, não, mas ele transpôs situações, né? O que aconteceu em sala de aula e a postura da avó. Mais sério. Ele sabia, já percebia, que havia alguma dependência entre a mãe e a avó. Percebeu isso para mim? E que se ele falasse alguma coisa, a situação não ficaria boa para a avó. Então, olha a manipulação que ele estava fazendo. Imagina aos 15, se não houver a gente, se Jesus chegar antes, imagina aos 15. Imagina aos 18. Aí eu acordo a questão dos pitbulls, que a gente está vendo, né? Ah, pois é, né? Mas dá muito medo. Às vezes eu vejo em shopping, rua, né? A mãe quase se ajoelha. Ah, foi comer batatinha. Ah, não quer. Gente, o que é isso? E a criança sabe disso, porque ele não é bobinho, não. Ele sabe disso. E ele fala assim: não, não quero, não quero. Aí eu falo: não, não vou, porque na hora que eu saio do centro ele começa a chorar. Só que esses mimos a vida não vai dar. Quando ele chegar no espiritual, ele não vai ser mimado, não. Ele vai continuar sendo amado. E já fala lá o psiquiatra: quem ama educa. Isso a Medina fala, né? O não faz parte do processo educativo. Como é que fica isso? E aí, quando eu quero tratar o meu ser amado como objeto, quanto mais eu aperto, mais eu perco. E Maria Dolores, ela é lindíssima quando ela fala nas afeições. Ela diz assim:
Se pretendes encontrar a bênção do amor na vida, não prendas alma querida no coração de ninguém. O amor é assim como um rio, que tanta grandeza encerra. Ele, irmão, a irmã, a terra, unidos fazendo bem. Se o leito prendesse o rio, eis o pântano perfeito. Se o rio largasse o leito, eis o deserto a reinar. Mas se um apoia o outro, trabalhando livremente, forma uma grande corrente que desemboca no mar. Nesta linha das afeições, sobre o respeito profundo que devemos dar no mundo aos que amamos, teus e meus, é sempre o amor sem mudança, em sublime primavera. É a luz divina que espera mais luzes do amor de Deus. Que a gente consiga aproveitar as vibrações de origem vassalúrfico, as vibrações dos amigos de Jesus, para estabelecermos as prioridades em nossa vida, sabendo que é de optar pelo bem e optar pelo Cristo será sempre o melhor para nós mesmos, será um indício de que estamos nos respeitando como filhos de Deus. Que Ele nos abençoe.